Salvador é seu país de origem. Quais são as suas impressões sobre a segurança em Salvador em geral? Você se sente seguro em Salvador? Qual a cidade brasileira que você mais gosta? E o que você acha das mulheres baianas? Alguém filma o áudio aí. Ou a voz. O áudio. Alô? Tipo, assim, ó. Eu quero que... Eu tive uma ideia. No caso, você não vai falar inglês? Vou. Alguém fica batendo boca e finge que ela tá falando, entendeu? Se ela não vai poder fazer isso. Assim, eu pergunto em português, eu pergunto a ele. A professora quer que a gente fale inglês. É a gente. Então você bate a boca. Vamos lá, peraí, calma aí. A pergunta vocês fazem. As palavras, as frases em inglês, vocês têm ela aí em inglês? Não, é isso que eu sei. Como é que vocês vão falar? Você vai falar e alguém vai bater a boca. Não. Não. A gente vai ler, aí você vai frase. tipo, ele pergunta o inglês pra você falar. What's your country of origin? Repete. Grava ela falando, velho. Country of origin. Muito bem. Vai a segunda. What have you come to do in Salvador? What have you come to do in Salvador? What have you come to do Salvador? Em Salvador, ok. Em Salvador. A terceira. What yes, he nine, isso aqui é nine? What are the main differences between Salvador and your country of origin? What are the main differences between Salvador and your country of origin? Número 4. What are your impressions of security in Salvador in general? What is... Não. Do you? Não. Isso aqui não. Do you feel safe in Salvador? Esse aqui não. Cadê ele? Risca, só você vai atrapalhar nas palavras. Do you feel safe in Salvador? Do you? Caiu. Por favor. Do you feel safe in Salvador? Which of the other Brazilian cities do you like most and why? What do you think of Bahian women? Women. Nunca aprendi assim. Vamos lá. Woman é singular. Women é plural. Before, isso aqui é before? Between. What are the main differences between Salvador and your country of origin? Cadê Ayo? Ayo! Ele foi vestir. Você colocar a câmera. Não, eu final da folha, daqui a pouco vai ter